preparado para se surpreender? Streaming sem treta e downloads que voam é só o começo. Com velocidades incríveis e uma equipe de suporte excepcional, oferecemos a conexão que você sempre desejou. Fica de bobeira não, assina logo e vem fazer parte da revolução digital. É rápido, é fibra, é Telcom. Material do básico ao acabamento com preço baixo é na Casa e Cia. Parceiro oficial Rede Construfácil. Tudo para seu lar e construção. Do material básico aos mais diversos acabamentos. Aqui você encontra aquecedor solar, banheira de hidromassagem, diversas marcas de porcelanatos e muito mais. Casa e Cia tem formas facilitadas de pagamento. Ei, você aí que joga beach tênis. Tá cansada de ver a sua celulite no espelho? O meu tratamento é tipo mágica, bumbum firme e lisinho. Aqui na minha clínica eu dou um jeito nisso rapidinho. Quer arrasar na quadra e na vida? Então vem comigo. Agende sua sessão agora e vire a musa do beach tennis. Porque aqui eu jogo duro com a celulite. É, agora nós continuamos aqui nessa chave aqui, né? É, Bruno Martinelli e o Dudu contra o Giroto e o Lepre. Jogo decisivo aí, hein? Porque não é fácil a outra dupla para eles enfrentarem, não. O Manarim lá joga muito. É, agora é jogo da classificação, né? É, nunca jogo é jogado, né? Belo saque do Bruno Martinelli, já sai aí 15-0. Conversa lá com o Dudu, vai pro seu segundo saque. Tá muito frio, pessoal. Frio demais. A bola não anda, viu, Barata? Ah. Mas só que essa bola é um pouquinho rápida, né? Olha só. Controlou. Lindo, Lope. Lepre. Lobby do Lepre. Ai, caraca. Chutadinha aí, legal no lobby. Dudu ficou no vendido aí.
Olha só, belo saque na 1. Está aí 30 a 15. Olha só, outro belo saque. Foi para a cruzada. Está aí 40 a 15. Ana Lívia, eu quero ver ela na live na hora que a gente for sortear a camiseta, hein? O Ana, aguenta a mão aí que já já a gente sorteia a camiseta e a gente vai falar com já, ela. Já já, não, no mata-mata nós vamos. É, não. É já, já, já já não, já já mais pra frente. 40 a 15, olha só, acelerou Dudu e finalizou o Bruno Martinelli. Está aí 1 a 0, Bruno Martinelli e Dudu contra Giroto, e Lepre e Giroto. Certinho. E quem vai pro saque agora vai ser o Lepre, né? É o Lepre. Lepre vem pro saque. 0-1. Ah, o Giroto tá escrito na camisa dele lá, ó. Deve ser meio que parente lá do Giroldo, né? Lá na Itália. É, lá na Toscana. Olha só. Foi pra acelerada. Boa bola. Outro belo lobby lá do Lepre. Ele tá calibrado no lobby lá, na defesa em lobby, hein, o Lepre. Tá, você tá mesmo, Chicão. O Bruno e o Dudu estão tentando ganhar a rede e ele tá chutando lá pro lobby. A Ana Lívia tá aí tá firme. Na live. Desse jeito eu vou ter que dar uma camiseta pra ela. Belo saque, está aí 30 a 0. Ana Lívia, que é a aluna nossa lá do Espaço do Bambu, Beach Tennis em Casa Branca. 30 a 0, belo saque do Lepre. É, agora não passa essa bola barata. 30 a 15. Fez um tos alto, mas acabou esperando muito para ter o contato com a bola. Deu meio de rede. Feminina B, quartas de final. Novamente, o tos tá alto, mas está muito à frente, então ele tem que entrar na bola. Né? Ele tem que dar um pulinho a mais ali, né, Chicão? Entrar na bola, porque senão ela vai para baixo mesmo. 30 iguais. Agora ele acertou lá o tos. Olha só, o Dudu veio numa bola controle. Olha só que linda jogada, fast hand, out bola, saiu milimetricamente, hein, Baratá? Out bola, o Dudu, ele teve a chance de acelerar ela para matar o ponto, ele quis só controlar e deu a chance ainda do Giroto colocar a bola em quadra, mas acabou riscando mas, um pouco demais. Você viu, as duas aceleradas, o Lepre mandou em lobby lá e aí ele calibrou, agora foi para fora, está aí 2-0. Bruno Martinelli, Dudu. Ó, Marcelo lá de Goiânia, Marcelo Fantinati. Abração, Marcelão, que teve aí nas férias aí com a gente. Ele é professor lá na faculdade, fisioterapeuta. Sempre nas férias vem aí, tá no Espaço Bambu. Um abração, Marcelão. Out bola. 15-0. Olha só, belo saque, foi numa bola. Que bela bola fez a terceira bola do Dudu, sensacional, está aí, 30-0. Chegou inteirinho na bola, conseguiu fazer uma ótima bola curta, tirando o Lepre aí de conseguir fazer o lobby. Ô Marcelão, acompanha nós aí que nós vamos fazer um sorteio de uma camiseta, entendeu? Só ser seguidor aí do canal. Já pode participar, hein? É uma bela camiseta, nós já mostramos aqui. É uma camiseta do Ao Vivo BT. Você vai adorar, tá bom? Só que vai ser em outros jogos, porque esse jogo aqui é fase de grupo, tá? A categoria A começou, né? A gente pegou aqui um bom jogo aí com o Felipe Manarim, que é 300 do mundo aí. E fez o primeiro jogo aí, um excelente jogo. Então a gente está transmitindo aí essa fase de grupo aqui, mas é no mata-mata. Logo mais faremos o sorteio dessa camiseta, né, Barata? Perfeito, Chicão. Daqui a pouco a gente solta para vocês todas as regras certinho para
para poder adquirir essa camiseta, para você ganhar essa camiseta. Será um sorteio como nós fazemos sempre nas ligas. E é uma camiseta muito bonita que a gente, com o Ao Vivo BT, vai disponibilizar para vocês. É, eu sugiro que é também lá uma camiseta. Vai ter. Participar do sorteio. Ao Vivo BT. O canal para você. Olha só a bela devolução. É, foi para finalizar, foi para cruzada. Essa bola saiu milimetricamente. É, 15-0. O Lepre jogou demais agora, hein? Jogou, ele defende bem. Out bola. Está aí a igualdade barata. 15 iguais. A gente tem a presença aí dos quinta série aí na live. Out bola, 30 iguais. É, o primeiro jogo foi 6-3. Respondendo aí o César Velucci, 6-3 pro Manarim e o Bruno contra o Bruno e o Dudu. O Ciscato, o Bruno Ciscato, né? É, 40-30. 40-30, belo saque lá do Giroto. Vamos ver agora, ele pôs dois saques para fora e três saques bons. Dudu veio numa acelerada, olha só como defende esse Lepre. Foi para cruzada, olha aí, ó. É, muito bem jogado aí o Lepre, sensacional essas bolas aí que ele fez. 3-1 e quem vai para o saque agora vai ser o Bruno Martinelli. Pode pôr o game na conta do Lepre agora? Ah, ele defende bem, bom controle de bola, belo jogador. Olha só, lobby, controlou, e finalizou Bruno Martinelli, sensacional. Rubrica, que o ponto é seu, Bruno Martinelli. 79 aparelhos conectados com a gente nessa noite gelada aqui de Tambaú, curtindo o primeiro Open IP Beach Tennis aqui da cidade de Tambaú, interior de São Paulo. Olha o lobby na cruzada, bela defesa do Dudu, o Ciscato veio, olha só que linda jogada, essa bola não passa, e a igualdade barata. Bela jogada, bela defesa dos jogadores. O jogo tá muito bom, o jogo tá muito legal. Olha só, acelerou o Dudu no revés lá do Giroto. 30-15. Bela antecipação aí, Dudu. Colocando lá no backhand do Giroto. Dificultando bastante sua recepção. Tanto que ele deixou na rede. Sacando 3-1, Bruno Martinelli. Olha só. É, e o Dudu ficou nessa bola. É, não estava tão alto para ir pro smash, né? Tem que fazer um meio smash ali. Porque... acho que ele tentou dar um saltinho também, né, Chicão? Essa bola era só preparar e fazer um smash parado. É, olha só, belo saque. Olha que lobby, gancho. Olha aí, o Lepre veio para definir.
E fechou, tava 15h30, falaram lá aquela hora. Sim. É, está aí. 3, 2, ao vivo BT. O canal pra você. É, eles não fizeram descanso. Out bola, está aí. 0-15. É, lindo lobby. O Lepre, ele é calibrado no lobby. Calibradíssimo no lobby. Já é o terceiro, quarto lobby que ele acerta de primeira. Muito bom jogador. Buscando aí a empate de um jogo, né? Não passa. Está aí, 15-30. Dois saques, um fora e este na rede. E o lobby que ele deu, 15-30. Não passa, 15-40. É, a gente elogia, eles erram, né? É, a gente tem que segurar um pouco os elogios na hora do saque, né? Boa noite, Chicão. Boa noite, Barata. Tá quente esse jogo, não dá nem frio aqui. Loteria da Caixa Quina de Raquete. Está aí a quebra. É o JX Brau. Boa noite, é um abração. É o João aqui, boa transmissão. Ah, é isso aí. Quadra 4 iniciar jogo. Na virada lá eles não fizeram a parada, agora deram uma parada, 4-2. É, o João já ganhou sorteio aqui em nossa live. Já hoje ele vai ter uma camisa, hein, João? É o João, não sei se é filho do Leandrão. Ó. Que devolução, hein? Olha só, controlou. Line, está aí a igualdade, 15 iguais. Linda bola do Dudu. Foi buscar essa bola lá no backhand com uma mão. Colocou na quadra, linha. É o João lá, filho do Leandrão, é ele mesmo. Olha só que acelerada do Giroto. Olha o lobby, controlou, veio numa bola, smash controle, out bola, está aí a igualdade, 30 iguais, Barata. Belo controle das duas equipes, o Bruno jogou bastante com a raquete alta, então conseguiu neutralizar os ataques do Giroto, e o Lepre conseguiu colocar essa bola para fora. Agora ele controlou, out bola, está aí, 40-30. Olha aí o que temos, e o que temos, que momento importante do jogo. Tempestade no game, é, e tudo dentro de quadra, hein? É, agora é uma hora muito importante, o Dudu saca em 40 iguais, em 4-2, 5-2, dá uma tranquilidade para jogar o próximo game. Out bola e sacou confiante em 5-2, ao vivo BT. O canal para você.
Chicão, hora boa de sacar agora, Chicão, 2-5? É, pra redenção, né? Se manter vivo, vai sacar o Giroto. Foi. Olha só, o Dudu finalizou aí, 0-15. Soltou o braço agora o Dudu, colocando a bola para baixo. Bela devolução, foi por uma aproximação ali o Bruno Martinelli, está aí 0-30. Olha só, out bola, 0-40. Bela cantada ali do Bruno pro Dudu. O Dudu tava chegando nela, o Dudu cantou fora, o Dudu confiou no teu parceiro. Olha o lobby, gancho, bela defesa, foi numa deixada, ó, foi, cantou fora. O Bruno Martinelli cantou fora. Está aí, Bruno Martinelli e Dudu, vencedores e classificados, hein? Porque eles estão com saldo 1, então vai tudo ser decidido agora. No outro jogo, Bruno Martinelli e o Dudu já está classificado porque eles estão com saldo 1. Quem faz saldo 1, para quem não... Explica, Chicão. Quando você faz saldo 1, você já garante a sua classificação. Chicão falou, tá falado.